Eu acertei-lhe, primeiro. Como? Eu acertei-lhe primeiro. Mandei-lhe facada no cu e o gajo não morreu. Turn the fucking bass up! Aí estás, Alex, para te mandar uma seringa no cu. Tau! Ai, pera! Ok, eu gostava de saltar com a cabeça do cruzado. Ok, ele conseguiu saltar com a cabeça do cruzado. Ok, também vou de médico, vá. Vocês não sabem, mas eu tenho piteado a Albert Einstein para o médico. Aí a mano, há bocadinho o Dantas mandou-me um tiro, foi insta-kill, puto. Eu dou 200 logo de dano com a seringa. Mas tipo, mas tem que ser, acho que quanto mais longe fores, melhor. Dentas, ah é? Então vamos fazer isso. Estás a brincar, não estás, mano? Estavas... Oh puto, estás bem atrás. Oh, Dentas, estou-me a foder para ti, mano. Esquece. Vai, Alex. Toma, deu, Alex. Tira. Chupa, Alex. Fuck. Toma, matei dois de seguida. Aí eu tiro direto, isso é bem rápido, senão não dá para te viar. Aqueles que vão com o da speed, tem uma espada. Ok, gente. Ai, quase que... Yes! Puta, nem vi aquilo, eu nem vi aquilo, mano. Em cima da frente, puto, um milímetro mais abaixo e tocava no chão. E tu tinhas safado. Eu queria ter a minha vingança com o Morgan Freeman, mas não deu. Mais, antes, bora, acerta! Matei o gajo no ar. Oh man, eu não consigo jogar contra o Alex, mano. O gajo tem alta pontaria. Ai, agora vou ajudar o Alex. Porque eu tenho a crita cola com arma, o gaseificador. Ah, vocês querem scout contra scout? Parece-me legítimo. Olha, dentro do meu rolo. Cabrão. Opa, o Alex outra vez. Puta-se, mano, larga-me o cu! Alex, larga-me, Alex, a sério, larga-me! Larga-te o cu, é? Alex, larga-me, mano, estás ver? Alex, para! Vai, Marty! Oh, Marty, vai! Toma, fiquei sem balas! Too late! Ok, eu vou dar com os peixes nas tuas mãos, Não! Como? Okay, o Alex está a fazer isso? E eu não quero saber quem. Vai, Alex, está um app lá em cima. Ok, ele é da minha. Mas ele levou com a Santa Cavalo, ainda assim. Ok, a Santa Cavalo está um bocadinho para esquisito. Olha o que se passa. Cuidado, Alex, o gajo vai ter para sair à frente. Oh, meu Deus! Vai, Alex. Ok, Alex, vamos fazer um acordo, pá, ok? Alex, já estou forte com matos, mesmo. Ele matou só com o vosso contigo. Porque ele é assim, ele quando é para ser OP, ele é OP. Ah. PUM! Frigideira! Ok, Alex, e se quiseres não ser OP durante um pouco, pode ser se quiseres. Eu deixo, não tem problema. Oh, fuck! Quebra! Não é verdade. Eu mandei-te chapada, velho. Eu mandei-te com uma chave na puta do meio da cara. Oh, por dentro disto foi lindo! Ok, eu tenho que matar o Morgan Freeman. Tu és feio com uma merda. Yeah! Estou a gravar. Yeah, por isso é mesmo ainda mais. Bem, ok, fazer Morgan Freeman. Ok, agora deixa-me ter a minha batalha épica contra o Morgan Freeman, não é? Olha lá, Alex. Posso falar contigo? Ai, Santos. Isto era uma simples batalha. Eu fucking morro! Eu tenho que fazer um de vida! Alex, calma! Boa! Ok, mandei um Morgan Freeman. Acertei-te no olho! Puta, acertei-te no olho! Oh, Deus! Yeah, eu vi! Alex, oh, Santos, como é que tu és robô, man? Ah, sim! Click on click! Eu sou robô. Ah, isso. Server de MVM. Não dá. Ok, dá lá. Olha o
Isto é um meu. Olha para isso, foda-se. O Morgan Freeman tem críticos. Fucking Morgan Freeman. Ah, dentro das coisas. Me der kill! Oh, Olha, mal vai toda no. O Morgan Freeman acertou-me com uma flecha. Sei que estou mal, mas o Morgan Freeman acertou-me com uma flecha. Mete bem coisa a dizer isso. Tiago, sei, mas o Morgan Freeman acertou-me com uma flecha mesmo, a sério. Oh, sério. Quem é que está a chamar para o médico? Ok, o Morgan Freeman acertou-me. Matei-o. Don't do it! Snipes de besta do cruzado. Como é que ele já roubou? Gente, atrás de ti, mano. Está quieto. Não estava a falar contigo. Espera, o que se passa aqui? Algo normal se passa aqui, André. Eu já vi isso também. André, o Morgan Freeman vai aí. O Morgan Freeman vai aí. Não, ele já ontem uma vez. Não, ele já está aqui outra vez. Maldito Morgan Freeman. Já tem aqui o Morgan Freeman. Como é que alguém a capturar o nosso ponto? Espera, deixa-me só usar a educação da cavalo. Até chegando, onde é que a besta pode ir? O gajo matou de cabeça. Renda-me críticos. Como? Gostava de saber. Ok, onde está? Como é que arranjas esses? Renda-me críticos. Ok, ele não matou. Eu só queria acertar com a santa cavalo. Eita! Mas ele é meu? Nem está a ser capturado. Ah, que sorte que eu parei! Matei o Morgan Freeman! Yes! Já não fazem mais filmes. Now I can sleep in peace.